Cabelo brasileiro sofre o ano inteiro. Que jeito que eu dou? Da Colorama. Esquentou, esfriou, que jeito que eu dou? Da Colorama. É mar, ventania, que jeito eu daria? Da Colorama. Macio, gostoso, do jeitinho que eu gosto. Bonito, vistoso, do jeitinho que eu gosto. Valeu, tá brilhante. Do jeitinho que eu gosto. Pra todos os cabelos brasileiros, só shampoo Colorama, especialista em cabelos brasileiros.